Naquele tempo, Jesus contou aos escribas e fariseus esta parábola. Se um de vós tem 100 ovelhas e perde uma, não deixa as 99 no deserto e vai atrás daquela que se perdeu até encontrá-la. Quando a encontra, coloca nos ombros com alegria. E chegando à casa, reúne os amigos e vizinhos e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a minha ovelha que estava perdida. Eu vos digo, assim haverá no céu mais alegria por um só pecador que se converta, do que por 99 justos e não precisam de conversão. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, nós ouvimos com atenção a palavra do Senhor. Sabemos a força do coração de Jesus, a força e a eficácia da sua palavra. Temos experiência dessa força, converter os pecadores em justos pelo Espírito Santo, transformar o coração, restabelecer a amizade perdida pelo pecado. Nós também sabemos quanto que se ocupa de nós o bom e querido pastor. Nós ouvimos Ezequiel, mas olhem para o capítulo 10 do Evangelho de São João, o bom pastor, aquele que